che te mai pratica na terra, ou aos que observam, não? O que acontece depois de que eu arei um campo? No dia a dia, vamos pensar no dia a dia, não? A prática normal que é, eu quero fazer uma lavoura, quero fazer alguma coisa, então, faço uma máquina. Eu arejo, eu crio a aeração. Tá. Areja, entra energia solar, semeia alguma coisa, choveu, não choveu, todas as condições climáticas, as condições ambientais que se criam, e que é a primeira coisa que acontece que você não gosta? A que você gostaria que saia milho, feijão, não sei, que uma vaca... As plantas espontâneas também. Que é o primeiro que acontece, que você não gosta, e você deixa a Revolução Verde, o Roundup, tudo isso de lado, porque senão não vai acontecer o que estou falando. Então, se você não faz nenhum outro manejo, o primeiro que vai te aparecer é uma coisa verde, que vou ter que usar o azul, meu amigo não me trouxe verde, e vai tomar conta, não? Desse espaço. Isso é uma separação. A primeira coisa é a aparição, então, como falamos antes, das pioneiras de ciclo mais curto, que são as que vão ocupar esse espaço. Se é o milho, tudo bem, é uma pioneira que vai ocupar o espaço. Se é o trigo, se é a aveia, algum cereal, ou qualquer outro pasto que anda por aí. Muito bem. Você começa então a criar uma pastagem, vamos supor, porque isso me dá uma imagem mais fácil, isso que está aqui na frente. E começa a passar um pouco de tempo, e o que acontece na pastagem depois de 2, 3 anos? Que é o que você tem que fazer, geralmente em mutirão com seus amigos ou parentes? Tirar os arbustos. Começa a aparecer primeiro alguns arbustos ou plantas um pouco mais altas que o pasto, meio molengas, não? Que são anuais, que são facilmente cortáveis. Mas se você não tira esses, vamos fazer aparecer esses. No ano seguinte você tem talvez mais pasto, depende de como você manejou a coisa, mas mais pasto quer dizer mais volume, não? Talvez muda a diversidade, pode ser, mas já no meio te apareceram umas coisinhas que você não quer. Então vai lá, não sendo torno, que eu agradeceria que não use, entra com um facão, com foice, limpa o pasto. Se você faz esse trabalho ou não faz esse trabalho, no outro ano, o que acontece? 2, 3, 4 anos para frente outra vez. Os espinheiros. É, aí te aparecem os espinheiros. Na medida que isso evolui, o pasto se mantém com sua diversidade, a vaca não arrasou tudo, porque senão simplesmente temos pasto, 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 com vaca em cima. E essa coisa que está lá na frente, que cresce naquele pasto da frente? Vocês não precisam nem ir. Aquele que conhece a região e que já teve pastagem, o que cresce nesse pasto degradado, nesse pasto degradado? Na medida que tem a carga do animal. Junto com o pasto. Ai, tem tanta coisa ali que... Sim, não, mas coisa que você tem, aqui tem uma, lá tem outra, lá tem outra, lá tem mais. E no meio tem essa outra. Laguneira... Não, essa peixe já estamos nos arbustos, não? Na parte mais nível de pasto. Que aparece rapidamente. Pega-pega. Picão também chama isso. Também. O pega-pega, aquele outro mais redondo. Essa é uma felicidade que aparece. Essa é uma leguminosa nativa que acompanha o pasto. Que diria que o solo até está bom. Hein? Mas te aparece uma que é indicadora de que esse solo, essa terra que está indo embora, está compactada. Vai chuma. Mas tem outra que é mais conhecida. Roseta. Para qualquer que tenha dor de estômago. Escutei falar que a carqueja indica solo bom. Momento. Indica solo compactado. As nossas que aparecem agora em determinados manchões, não aparecem soltas, aparecem em grupos. Samambaia. Que indica samambaia? Tem arnica também. Sim. Isso já estamos no nível dos arbustos que cortam, desenvenenados. Porque aquela grande arnica é a... Pero a samambaia, ¿qué me indica a samambaia? Acidez. Acidez, compactación y acidez. O sea, ella no indica compactación, pero eso solo se acidifica en función de la compactación que hubo. Y un detalle más que es importantísimo en Brasil, especialmente en Brasil por el tipo de solo que tenemos, argila que tenemos. Acidez llega a un nivel de solubilización del aluminio que está en el solo. Tenemos aluminio silicato como argila aquí.
esse composto alumínio silicato, ele está tranquilo, é parte da argila. Quando a acidez chega a 5, 4,5, pá, 4, 3,5, está todo alumínio de exposição, morre a floresta. Se nosso solo chegasse a 3,5 lá, o mato morre. Em 10 anos você tem zero floresta. Tínhamos o pato cresceu, no vou ter que começar a brigar contra umas arbustos que me começam a aparecer, moles, então estão todos esses exemplos que você falou, de guacha peixe, a maria mole, a que outra fala, a arnica, começam a aparecer todos esses, então vou com a foice corto, se não corto, no outro ano eles vão estar também, aqueles arbustinhos bem baixos no pato, e vão aparecer alguns outros, que podem ser de pimento, que podem ser diferentes. Aqui é muita, os pimentos são uns. E aquele... Maricá. Eu não consigo me lembrar o nome dele, não é tão difícil. E outros que são mais do tipo vassouras, que tem um porto um pouco mais alto, é sempre no nível arbustivo ou árvores muito baixinhas. Madeira mole, crescimento muito rápido, turnos de vida muito curtos, 4, 5, 6 anos, já está no chão ou caindo com os ventos. Quer dizer, rápida ocupação de biomassa. Quando você vê uma coisa mole que cresce rápido, que é o que te está dizendo? Que, em vegetais estou falando, né? Está dizendo que isso é grande produção de biomassa de fibra, à disposição da estrutura, solos e demais, para criar uma nova condição, porque não é o objetivo final ter essa coisa. Isso realmente não produz nada. No sentido de acúmulo de carbono em algum lugar comestível, utilizado, que não seja por algum inseto ou algum especialista. Mas, em geral, no conjunto dos animais e da vida em volta, isso é pouco útil, mas é bom como substrato. Então, o que estou fazendo? Aqui eu tinha uma certa quantidade de raízes, porque tudo que está em cima acontece embaixo também, e aí esquecemos sempre, até no desenho que eu faço. Aqui temos outra quantidade de raízes, mas já apareceram algumas outras raízes, por aqui. Aqui tenho o mesmo desenho, as raízes aqui embaixo, quer dizer, o solo em contato com a estrutura vegetal de raízes, com todos os simbiontes e os coabitantes ligados. A vida começa a aumentar aqui embaixo, muito mais que aqui em cima. Você vê a biodiversidade por cima, isso, ó, que bárbaro, lá embaixo, 10 vezes mais. Tem muita mais coisa lá, e muito mais variado. E se não tivesse isso, de cima nem existe. Vou para frente, o pasto, já com essa sombra, não é a mesma quantidade, é outro pasto ou é outra diversidade. Aumenta a diversidade e diminui o volume. Geralmente é isso. Se você vai observar embaixo de uma árvore isolada numa pastagem, vão ver que se mantém verde mais tempo se houver uma seca, porque a influência da árvore permite isso. Se vamos ver de pertinho, ela tem uma densidade diferente do pasto que está fora no sol. O pasto gosta de sol, a graminha gosta de sol, por isso são pioneiros. Mas está misturada com outras de valor alimentar muito maior, como poderia ser um pega-pega. Está na sombra da árvore mais que no meio do sol. E aí você vai analisando o que acontece com essa diversidade que se expressa. Não? Então, digamos, a densidade da graminha diminui, ou da rasteira diminui pela sombra. Talvez as primeiras, aquelas, eu uso como indicador, né? Quando você vê o açapeixe, você vê a mica, que são bem notáveis, bom, aí tem pasto. Você começa a colocar árvore e a mica fica do lado de fora da árvore, não está embaixo da árvore. Então também essas começam a diminuir, essas outras continuam fazendo suas sombras por aqui e já por aí aparece outra. Já começa a aparecer o jacatirão, começa a aparecer ingá, começa a aparecer... ou que você plante, porque não quer dizer que eu não possa interferir aqui. Estou vendo o que aconteceria se não faço nada. Mas você também pode participar disso e vamos ver que estratégia dá para usar aí. E vejam o que acontece embaixo. Algo tem por aqui, do que era a graminha, mas tem muito mais dos outros, porque toda a parte superficial acaba tendo raízes, porque todas as plantas, árvores inclusive e graminha, se alimentam por si. Que não quer dizer que não tenha raízes profundas. E por que tem raízes profundas uma árvore que não tem um pasto, que não tem uma gramínea? Água. Essa é uma. Óbvio, porque essa
não vai gastar energia lá embaixo, porque olha o que tem aqui. Se ela tem que gastar energia para ir buscar água no lençol, é, não tem fotossíntese que banque isso. Aqui sim tem fotossíntese que banque esse trabalho. E uma questão física. O vento, ela dobra e se levanta de volta. A árvore dentro, pum, está no chão, precisa âncora. Então, misturamos duas funções, a natureza. O princípio da permacultura sai da natureza, não sai da cabeça de Bill Morrison. Ele teve a habilidade, como outros, de fazer uma síntese e descrever essa síntese. Mas, obviamente, que a natureza, que são os índios os que nos contam. Né? Então, quando me falam que uma comunidade, ah, eles são permacultores, não precisa aprender. Não, nós aprendemos deles. O que acontece é que nós transformamos o ambiente onde eles viviam e hoje não sabem como fazer. Esse é o problema do índio. O problema do índio não é que não sabe produzir alimento. Não sabe como viver nesse ambiente que nós criamos para ele, que há 50 mil anos não era assim. E aí está a crise dele. Não? Bom, esse é o nosso complexo. Passa o tempo e que eu vou ter no final? Alguma coisa cobrindo o solo, mas fundamentalmente uma massa densa cobrindo o solo com algumas emergentes, uma massa de raízes aqui embaixo que parece quase um novelo por baixo do solo. O nível do solo, fique claro que está aqui. Isso vai ter muitas estruturas para cima, mas que tem a ver com coisas mais desse tipo. Não é isso que vai acontecer lá na frente, que vemos daquele lado. Quanto tempo vou ter aquela floresta? Demorará 30 anos, 100 anos, 200 anos e vai ter aqui. Ou seja, a mata primária, já aparece. Não se chama mais primária, porque não é aquela mata que vem dos ancestrais, macacos. Mas é a mata primária porque tem a mesma constituição. O que eu mostrei aqui? O que dá para identificar aqui? Se meu desenho dá para identificar alguma coisa. Porque eu reconheço que sou um desastre desenhando. Mas vão ter que me acompanhar com a fala. O que eu mostro, e por isso fiz questão de marcar, essas são etapas. No tempo. Aqui temos tempo, não? Digamos nessa linha, não podíamos dizer que aqui, se lembra do sistema coordenado, ou seja, a representação gráfica de duas variáveis, tempo, e aqui podia falar de quê? Biodiversidade, ou diversidade. É exatamente o mesmo, como falam biodiversidade, que diferença tem com diversidade? O conceito de diversidade, se estou falando de coisa viva, será vivo. É para demistificar o termo, não? Porque, ah, isso aqui é diversidade. Diversidade, muita coisa. Mas muita coisa é conectada. Nunca muita coisa. Um baralho de batata é uma biodiversidade? Não. Primeiro, porque tem uma espécie só, não é muito diverso. Segundo, qual é a conexão? Isso cria, se quero representar um gráfico, uma linha, por exemplo. E cada vez, num tempo, aumenta a diversidade. E essa avaliação, se eu quisesse quantificar essa diversidade, quantificaria de que forma? É meio difícil chegar no mapa e dizer, pode ser a quantidade de espécies, a quantidade de nichos. Não, é uma palavra complicada que não me dá a entender o que é isso. Uma forma fácil que você podia dizer, vamos ver quanta diversidade temos lá, em números. Como poderia ser? Facilmente feito isso, daí aqui. Os cientistas fazem quadrado de 100 metros quadrados. Cientistas fazem aquela coisa de não, fazem a coisa de nichos, fazem a coisa de espécie, a coisa de cobertura. Isso. Eu faço esse trabalho, não serve para nada para alguém num curso como esse, que é ecologia prática, não ecologia de especulação. Mas pesa. Veja que massa tem, que peso tem isso, que volume tem isso, coisa fácil de fazer. Então, o que você vai ter é uma determinada quantidade de massa, uma quantidade de biomassa. Quando se fala de biomassa, não é outra coisa que isso. Que se é úmido, que se é seco, que se é calcular, mas é massa. Eu vou tirar muita mais biomassa, vou ter muito mais toneladas do que diabo seja, aqui e aqui. Então, qual o caminho natural? O que a natureza faz no tempo? Então, a situação não é de estado, sempre é de evolução. Sim?
o processo que acontece. Essa linha me indica um processo. Aumenta a biomassa, aumenta a biodiversidade no tempo. Se eu não faço nada, isso acontece. Por isso se fala muitas vezes, não sabe o que fazer, fica quieto. A natureza resolve. Tá, pelo caminho dela, mas ela resolve. Chega lá. Que o que nós queremos ter? Muito. Eu quero, sempre na, vida, na minha vida, se escreve assim, abundância. Quero muito. Esse é o ponto onde eu quero chegar. Isso é base ecológica. Estamos ainda na base ecológica. Tua pergunta, a pergunta, os conceitos dele, as coisas que estão flutuando na cabeça de vocês, já saíram da ecologia para ir, bom, e agora, no dia a dia, faço o que com isso? Agora vamos chegar nesse ponto, espero. Mas preciso contar para vocês isso que aconteceu aqui. Esqueci uma vez mais como homem, o ser humano, do que está lá embaixo, toda essa complexidade e profundidade, sabe a que profundidade pode chegar à raiz de uma leguminosa? Em regiões áridas, aqui nem precisa tanto. De uma árvore leguminosa que manda a raiz lá para beber, a raiz profunda bebe água, não? Pelo menos que nós conseguimos ver em barrancos, não cavamos porque não dá. Mas em barrancos, em costa do rio, você vê aparecer a uma ponta de uma raiz que é daquela árvore que está lá, 80 metros. Dizem, eu não vi, mas dizem 120 metros, outros conseguiram avaliar. Quer dizer, não, quase não tem limite, não? Se for necessário, para isso elas estão. Então, qual é a função agora no nosso ecossistema, que aqui é fundamental pensar nesse tipo de coisa por, pelas áreas de risco que nós temos, na fisionomia, na topografia catarinense, sul do Brasil. Que função cumpre essa raiz, além da função da árvore, não, da absorção de nutrientes, no sistema, na topografia, na paisagem? Segurar o solo. Então, por um lado, são âncoras de solo. Se vocês imaginam que isso pode ser um argilão, tudo isso poderia ser só argila. Se você cava aqui no nosso móvel, 10, 15, 20 metros, entra mais as letras para fazer a terraplanagem numa casa, e às vezes você desce 10, 15 metros no barranco. E toda vida, uma que outra pedrinha por aí, quer dizer que a rocha mãe, aquela que segura lá embaixo, ou que está lá embaixo, que às vezes tem uma laje que parece um tobogão, está muito, muito embaixo. E vocês sabem que a argila satura com água. E ela satura, satura, até que num momento se transforma o que era barro, o que era terra, barro, em lodo. Tem tanta água que agora escorre com água. Isso é uma barreira. Se eu tiro as âncoras naturais, essa barreira é muito mais fatiga que ela caminha que se ela tem as âncoras. O que é isso? Não é outra coisa do que na ecologia se chama. Posso apagar e me ver o desenho ou vocês vão se perder na vida se não mantém esse quadro? Na ecologia é um capítulo e na permacultura é um conceito fundamental, porque vai aparecer muitas vezes e praticamente diria que nosso trabalho permanente é, o que falou a Suzana ontem, alimentar solo e sistematizar água. Sim? Para quê? É a sucessão natural. Por sorte, na natureza acontece, existem as pioneiras, existem as espécies de crescimento secundário, existem as espécies dominantes, ou seja, todo sistema, o ecossistema, que é a coisa que é minha casa, o sistema da minha casa, que são muitos elementos em relação, eles, no tempo, vão se arranjando de formas diferentes e em constante evolução, porque os primeiros não necessariamente estarão todos no final, mas alguém fica, e nesse jogo de arranjo vão buscando um aumento da biomassa, conceito mais ou menos complexo, mas tem um conceito que dizer abundância, quer dizer muito. A natureza faz isso. A natureza é oferente, te entrega tudo o que ele é capaz de fazer. E isso não é um estado final. Isso costuma se chamar que está a floresta, aquela primária, prístina, se chama que está no clímax. Então, a floresta não depende do sol e do clima, porque o clima também depende da floresta. E o solo depende do clima e da floresta.
Então, tudo está interdependente. Quem foi que começou a vida aqui para criar esse sistema? Eu poderia dizer, se eu não tenho esse solo vivo, não vou ter esse pasto. E quem criou o solo vivo se não tinha pasto em cima? Então começaram algum micro-organismo. Ninguém sabe exatamente quem foi o primeiro que apareceu. Mas de alguma forma, e menos mal que assim foi, a complexidade que se foi criando aqui no início, que vamos ver com ele depois em solos, como os solos se formaram. E quando ele fala, você vai dizer, ahá, mas de acordo com o que falou lá, o solo se alimenta com o que está em cima. Então como se formou esse solo se ainda não tinha o daqui em cima? Bom, essa pergunta não faço porque nem ele, nem eu, ninguém tem essa explicação, é só uma coisa de Deus, mas, ou de Deus, é isso. Mas saibam que essa complexidade aqui, pequenininha, que um dia começou com algum micro-organismo fazendo alguma coisa com outro, tipo coisa proibida, começa a criar toda uma evolução que chega nesse ponto. E chega, não, chega tudo o que conhecemos hoje. Então, qual é a primeira relação que me interessa? E aqui, hoje, achamos mais constante. É mutualismo. Todos atuamos com todos, estamos em relação. Vamos lá, dá para fazer. Um ajuda o outro. Qual é, na horta, o mutualismo hoje mais conhecido? Falou a Sudana ontem. Alface com o broco. Ou seja, alguma brassica com alguma lettuce. Não sei qual o gênero foi, hein? Eu tenho experiência do alho com morango. Bom, se vocês vão ver, vão encontrar ou que, se esse é o solo, um ocupa, digamos, uma plantita ocupa esse espaço. A outra que você coloca ao lado ocupa esse outro espaço. Uma mais para baixo, outra mais para cima. Essa se desenvolve mais rápido que aquela. Isso pode ser uma cenoura em alface, não? Eu posso estar tomando nutrientes aqui em cima, outro toma nutrientes um pouco aqui embaixo. Então já está. Me distribuindo o espaço, não vamos estar nos incomodando. Ou eu preciso tal nutriente a partir do segundo mês. Ah, no segundo mês eu já saí. A alface já foi embora. A cenoura está querendo começar a fazer a raiz. Bom, se distribui, não tem. Eu preciso tais nutrientes, então, em tal quantidade, eu preciso desses outros. Ele se encontra. A prática mais comum é fazer um pool de sementes e jogar. Mas não tem. E veja quem cresceu. Aí vão te indicar quem são os companheiros, como nessa circunstância, nesse momento, nesse dia, com essa lua. Então, mutualismo é a primeira que consideramos a mais importante. E existe muita forma de estabelecer essas relações positivas. Então aí aparecem as simbioses, aparecem as pequenos detalhes de relação que pode ser mais ou menos interessante ou mais ou menos gostoso de conhecer. Mas o que nos interessa como permacultores não é necessariamente saber o detalhe íntimo do solo, o detalhe íntimo da fisiologia de tal planta. Isso é estudo que pode ser feito, ou alguém faz, para te contar depois, para poder falar tudo o que estou falando. Mas para produzir alface, produzir conforto, nos sentirmos bem, são atitudes que nós temos que ter. Então, se tudo isso existe, se a natureza faz todo esse trabalho, pois deixa ela fazer. Então, se eu alimento o solo, quer dizer, eu não alimento o solo. Eu disponibilizo ou permito que ele aproveite o que tem que aproveitar para se alimentar. Isso já é um bom passo na frente. Senão já estou dizendo que tenho que colocar. Eu alimento o solo, você não alimenta nada. Nem isso. Mas você primeiro não queime o excedente vegetal, deixe em cima do solo para que ele aproveite o que quer aproveitar. Não? Simbiose, o que é simbiose? Quando dois se beneficiam, estejam ou não ligados intimamente. Ou seja, posso ter a simbiose que mais se fala em toda a agricultura e sobretudo na permacultura, é aquela do rizoma, não? Da bactéria que se encaixa dentro da raiz de alguma leguminosa, e não só delas, mas é bastante comum, que são aquelas responsáveis pela transformação de nitrógeno, gás na atmosfera, em nitrógeno disponível para absorção das plantas no solo. Elas são as únicas que fazem isso, são bactérias que fazem esse trabalho. Se não tivéssemos essa bactéria, tudo isso não acontece.
Ou seja, alguém tem que colocar nitrógeno disponível para a planta no sol. Por nitrogênio, não nitrógeno. Nitrogênio na atmosfera está a 80%. Estamos cheios de nitrogênio, mas não está à disposição de ninguém. Que não seja via trabalho simbiótico de bactérias, não coloca à disposição. Então, isso é um exemplo típico da simbiose fundamental para a vida. Mas existem muitas outras. Um líquen é um simbionte. Sim? Aquela coisa que cresce, às vezes, rosado na pedra, que é fungo e alga. Esse composto novo de dois organismos é uma simbiose em que um entrega para o outro que é o que faz. Isso significa simbiose. Mas mutualismo temos de vários tipos. Talvez eu estou aqui tranquilo da vida e ele aproveita alguma coisa que eu tenho aqui a seu favor, bom, e se favorece comigo, mas eu não recebo nenhum benefício. Tudo bem, legal. Isso é uma forma mutualista. Outra é que os dois aproveitamos, então temos uma simbiose. Existe, você pode descrever o que quer imaginar e quer dividir em palavras, uma boa relação de cooperação. E existe uma competição, mas sempre ligada a situações extremas. Num momento em que faltou comida, e no momento que eu vou morrer ou vai morrer você, quem decide? A necessidade. Mais forte. Lamento muito. Eu venho. E vou ser eu. Se ela não me matou antes, eu vou matar ela. Lamento muito. É assim que funciona a vida. Quando você chega no extremo, alguém vai ter que sair daqui. Não dá para todos.